Fala, João Kleber! Fala, Toninho! Belê? Sempre belê! Olha os B.O. que eu arrumei. nóis. Será que alguém vai me ajudar aqui na praça? Aperta o é? play e confere. Ah, moleque! Por quê? Ai, moleque! Olha o que esse doido vai fazer, moleque! Vamos rir no João Kleber Show desse pra mim? domingo? Situação aqui. Você tá bom? Beleza? Pode dar uma coçada pra mim? Aqui assim nas costas. É, pode ir subindo mais um pouquinho. Ai. Não, sabe quando tá gostoso? De boa. Desculpa aí. Pode continuar aí. Mais pra cima, assim. Aqui assim. Tu pirou, cara! Tá gostoso. Sabe quando tá gostoso? Não, tá bom, vou procurar outro aí então. Tô. Não. Por favor. Ai, é mais. Que é isso? Calma, querido, eu só tô um pouquinho. Nenhuma, maluco. Oxe. Oxe, não. Ah, caçar o outro pra coçar das costas aí, ó. Ai, bem bolada! Vamos rir! Nossa senhora, coceira. Tudo bem, querido? Nossa, tô com uma coceira. Você não pode coçar minhas costas, não, mano? Claro. A coceira não tá doendo, mano. Ai, mais pra cima. Pode subir mais um pouco. Ai, continua, ai. O que foi? Tá gostoso, mano. Valeu, mano.